Urgente, urgente, urgente. Pra você que está me assistindo agora e tá vendo essa foto, grave bem o rosto desse canalha. Grave bem, hein? É um criminoso procurado. Matou uma família inteira. O nome dele é Lázaro. Ele entra na casa das pessoas matando todo mundo. Cuidado, cuidado, hein? Bandido perigoso. Está sendo procurado. Qualquer informação, ligar 197 ou 181. Você também pode ligar para 190. Bandido suspeito de triplo homicídio no Distrito Federal. Invade chácara, rouba armas e munições. Três pessoas foram baleadas. Chegou atirando em todo mundo. Relata vítima baleada em Cocalzinho. Suspeito de matar família. Trocar tiros com a polícia em Cocalzinho. Lázaro Barbosa Souza, 33 anos, é um criminoso, calculista e frio. É um verdadeiro serial killer. Não deixe, né, de compartilhar esse post. Juntos somos mais fortes. Vamos compartilhar? Nos grupos do Facebook, WhatsApp, espalhar para o mundo inteiro. Conto com a sua participação.